De janeiro, meu irmão, mete o pé daqui. Calma, coração, eu sei. Vai embora. Beleza. Problema? Hã? Tem problema, né? Problema como? Tá olhando parado, os braços? Não é assim, não posso olhar não? Pode. Tô olhando, porque a parada é o seguinte, eu tô vindo lá de São Paulo, tá ligado? Por quê? Tem que dar um rolê aqui, vocês estão numa cidade boa, Rio de Janeiro, tem praia, calorzão, né? Vendendo seus produtinhos aí e tal, pá. Isso pra mim já não é trabalho, tá ligado? Mas trabalho é o que então? Não, o barato é o seguinte, eu vou me apresentar pra você, tá ligado? Eu sou olheiro dos desempregados, tá? Sacou, né? Qual que é a pegada? Então a pegada aqui é louca, tá entendendo? Acho que você vai botar a mão na minha cara? Não, tô trocando ideia com você, na moral. Já querendo tirar a onda com a minha cara. Calma, mussarelo, eu tô trocando ideia. Mussarelo? Ah, mussarelo macho. São Paulo? É de mussarelo. Sem todo. Hã? Olha aqui é outra fita, tá ligado? Não, pega Tô nem aí, Joe, ó, tô tremendo, viu, ô, mano? Não, mano, a ideia... Tirando a gente como... o quê? Eu sou olheiro desempregado, eu quero saber, é vagabundo os dois? do que você é, pô. Mano, se eu sou olheiro, eu passar aqui amanhã e me der 2 minutos... Quem tu tá falando? Vai passar aqui o quê? Não, coração, porque assim, às vezes eu passo por aqui e eu vejo, entendeu? Aqui, ei, vou trocar uma ideia com você aí, firmeza, pai? Firmeza. Tá fazendo, tá vindo de onde, mano? Ué, tá maluco? Eu vim de casa, pô, vou pro trabalho. Aonde você trabalha? Trabalho ali no bar, pô. Aonde que você trabalha? Tá maluco, cara? Aqui é Rio de Janeiro, cara. E aí? Tu com esse sotaque aí. Calma, Cadelo, ô, deixa eu trocar uma ideia com você aí, Calabreso, Tá ô. maluco? Deixa eu te dar uma ideia, barato é o seguinte, mano. Eu sou olheiro da quebrada, tá ligado? Ah, E a que parada tem? aqui é louca, Tira a tá? mão. Eu tô vindo de São Paulo, tá ligado? Pra trocar uma ideia, tá? Rapaz de vagabundinho aí, andando aí na viela, e você olha de você tem que trabalhar, você tem que entrar de Aqui manhã. todo mundo não é trabalhador, filho. É comunidade aqui, mas a eu comunidade não- é tranquila. Não perguntei nada. Olha na bolota do meu zóio e escuta o que eu tô falando, certo? Ih, abaixa tua bola, pô. Mas eu sou olheiro desempregado, eu tô vindo lá de São Paulo pra tentar dar uma força pra vocês, né? Pra ver quem trabalha e quem não trabalha, quem é vagabundo, quem não é vagabundo. E vocês dois têm cara de vagabundo, entendeu? Por isso que eu parei. Você concorda? Concorda? Então você é vagabundo. E você também. Os dois é vagabundo? É vagabundo mesmo? A homem bolota no meu zóio quando eu estiver falando, certo? Tá certo. Se eu estiver trocando uma ideia, aqui é correria, certo? Aqui também. Querido, deixa eu te falar, eu sou olheiro dos desempregados. E aí eu gostaria de saber se você tá trabalhando. entendendo. Não tô te entendendo, meu irmão. Tu Por quê? vem aqui, eu tô no meu trabalho, você vem meter uma bronca pra mim, fala que vem de São Paulo, isso aqui é Rio de Janeiro, rapaz. Eu sei, Isso vida. aqui é Rio de Janeiro, meu irmão. Mete o pé daqui, senão eu vou... Calma, coração, eu sei. Vai embora, rapaz. Vai embora, rapaz. E aí, rapaziada? Todo mundo tranquilo aí? Claro. E aí, fazendo o quê? Todo mundo batendo um papo? Bom, né? Enrolando um pouco. Desenrolando um pouco, né? Essa hora. Desde que hora vocês estão aqui, mano? Trabalho. Hã? Desde agora é pouco. Trabalha que hora, Diogo? Trabalho. Pega 8 horas no trabalho. Pega 8 horas e você larga que hora, mano? Mano, só às 5. 5 horas e tá todo mundo aqui, mano? Ué, qual o problema? Pode não? Não, o problema é o seguinte, calma, mano. Trocando ideia com você na maior moral aí. Não, mano, não tem essa de trocar ideia na moral não, cara. Qual foi? Já chegou abordando a gente aqui. Eu só abordando porque vocês nem me conhecem, nem deixou eu dar letra pra vocês, mano. Então fala, pô. Eu sou olheiro dos desempregados, tá ligado? Ah, E aí eu queria saber, corações, se vocês trabalham ou não. não trabalha. isso. Mas você veio pra aqui essa hora pra perturbar nosso juízo, cara? Não, bando de mortadelo. Deixa eu explicar pra você. Mortadela o quê, rapaz? Qual foi a sua? Não, mortadela é um jeito carinhoso, tá ligado? Achando que tem algum roubo